fazer a pregação. E aquele lá é o poste que leva o doente à esteira. Vai buscar o dormente, chama a poste, vai baixar o dormente na esteira agora que vai lá pra frente, esteira rápida. Já deixou o dormente agora, fica mais. Essa ferrovia está aí. A outra duplicação. Aí fica mais dormente. Estamos aqui numa passagem de nível que se chama PN. Encerrar pra cá.